amado irmão, amada irmã, neste tempo bonito do Natal que celebramos nesta noite, desejo com apreço e grande alegria, Feliz Natal, com muita saúde e paz. Ainda é tempo de completar nossa preparação para a vinda do Senhor Jesus. O Senhor que busca abrigo no presépio de nosso coração e quer espaço na manjedoura do mundo, da humanidade. É Cristo Jesus que vem nos trazer a paz. Como a amada Mãe Maria, vivamos intensamente este tempo de graça. A Palavra Santa de Deus é a luz que nos indica o caminho para este encontro com o Senhor. É o Filho de Deus, a luz do mundo que nos fala por sua palavra. Vamos acolher esta palavra com fé e amor. E acolhendo esta palavra, o nosso coração se alargue para que seja nele o lugar mais bonito e fecundo da festa do Natal do Senhor. E tu, menino, serás chamado profeta do Altíssimo, porque irás à frente do Senhor preparando os seus caminhos, dando a conhecer o seu povo a salvação com o perdão dos pecados. Graças ao coração misericordioso de nosso Deus, que envia o sol nascente do alto para nos visitar, para iluminar os que estão nas sombras da morte e dirigir nossos passos no caminho da paz. Este cântico profético de Zacarias ressoa em nosso coração e no coração do mundo como anúncio da plena alegria. O coração misericordioso de nosso Deus, o sol nascente, vem iluminar os que estão nas sombras da morte e conduzir seus passos no caminho da paz. No Natal de ontem e de hoje, Deus nosso Pai, em Jesus, pelo Espírito Santo, entra na nossa história humana e nos introduz no caminho de uma história divina. Irmão e irmã, diante de tão grande mistério de amor e misericórdia, desejo compartilhar com o seu coração uma palavra de Santo Agostinho. Ele, com a sabedoria que lhe é própria, dizia: desperta, ó homem, desperta tu que dormes, levanta-te dentre os mortos e sobre ti Cristo resplandecerá. Por tua causa, repito, Deus se fez homem. Estarias morto para sempre se ele não tivesse nascido no tempo. Jamais te libertarias da carne e do pecado se ele não tivesse assumido a carne semelhante à do pecado. Estarias condenado a uma eterna miséria se não fosse a sua misericórdia. Não voltarias à vida se ele não tivesse vindo ao encontro da tua morte. Terias perecido se ele não te socorresse. Estarias perdido se ele não viesse salvar-te. E continua Santo Agostinho: celebremos com alegria a vinda da nossa salvação e redenção. Celebremos este dia de festa em que o grande e eterno dia, gerado pelo dia grande e eterno, veio a este dia nosso, dia temporal e tão breve. Meu irmão, minha irmã, o convite e apelo dirigidos a nós, discípulos missionários de Cristo Jesus, nesta véspera de Natal e nesta noite santa que vamos viver, é de uma profunda e alegre contemplação do mistério da encarnação do Filho de Deus. Não permitamos que o barulho externo, a agitação com os preparativos para as festas presentes, interfiram no motivo central da festa: o nascimento do Filho de Deus, a certeza da nossa salvação. Com a amada Mãe Maria, silenciemos o coração, oremos pela humanidade toda, sobretudo para que cresçamos na consciência e em gestos concretos de solidariedade. Lembrai-vos, ó piedosíssima Virgem Maria, que nunca se ouviu dizer que algum daqueles que, tendo recorrido à vossa proteção, implorado a vossa assistência e reclamado o vosso socorro, tenha sido por vós desamparado. Animado com igual confiança a vós recorro, ó Virgem das Virgens,
e gemendo sob o peso dos meus pecados, me prostro a vossos pés. Não desprezeis as minhas súplicas, ó Mãe do Verbo encarnado, mas dignai-vos de as ouvir propícia e de me alcançar o que vos peço. Amém. Amado irmão, amada irmã, o seu coração se abra à graça de Deus e seja fecunda a sua preparação para o Natal do Senhor. E assim, numa comunhão muito profunda entre nós, vamos ajudar o nosso mundo a encontrar o caminho da justiça, da paz, da fraternidade e de gestos concretos de solidariedade, mudando entre nós a cultura da violência, a cultura do desprezo e da indiferença. O Senhor nos ajude. A sua bênção de Pai, Filho e Espírito Santo nos fecunde e nos sustente na alegria deste caminho. Cantando agora, vamos saudar alegremente a amada Mãe Maria, que caminha conosco esperando o Senhor que vem.